projeto da Emater, juntamente com a Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural e Singenta, beneficiou produtores de leite do Rio Grande do Sul com a distribuição de sementes de milho. Sementes de esperança para quem sofreu tanto com a estiagem que castigou o Rio Grande do Sul. Altas temperaturas e daí tivemos a seca também, que prejudicou muito na produção da foragem, né, da silagem, que foi no milho e safrinha. Então ali que a gente teve perda grande na qualidade do produto. Na realidade deu pouco milho para silagem. Deu na metade, uns 50% total, deu na retrasada que tinha feito. E para nós foi um grande prejuízo na produção de leite. Em torno de 17 mil produtores de leite de 253 municípios foram beneficiados com a distribuição de 20 mil sacos de milho. Os produtores com produção de até 300 litros de leite por dia receberam de 1 a 2 sacos, dependendo do tamanho da produção. Foram 12 pontos de distribuição nas regiões com maior produção de leite no estado. Então foi montado esse projeto e aprovado via secretaria. Nós fizemos toda a logística, buscamos a parceria da FAMURS para que nós pudéssemos articular junto aos prefeitos. Então foi dado ciência a todas as prefeituras, informado aos sindicatos, todos o procedimento como deveria ser. A Singenta nos disponibilizou o milho até o parque e aí foi feita toda essa articulação com os Coredes para que nós pudéssemos fazer a distribuição. Então, isso prova que a parceria é o melhor momento que você tem para sair das dificuldades. Eu sou Igor Lira, diretor de marketing da Singenta Seeds. Essa ação ela busca ajudar e contribuir de alguma forma a minimizar todos os impactos causados pela pandemia. A gente sabe o quanto complexo foi. Para que os agricultores, de alguma forma, consigam ter bons resultados, boas colheitas, ajudando eles de forma genuína. A gente tem um compromisso muito forte como Singenta de continuar buscando a sustentabilidade do agricultor no campo. É um compromisso nosso, um compromisso social também com as comunidades onde estamos inseridos, porque entendemos que como empresa precisamos atuar fortemente nos bons momentos e nos momentos também mais difíceis. Aí é uma parceria da Emater, da Singenta, da Secretaria da Agricultura, dos Coredes, então envolveu toda a sociedade para que você pudesse disponibilizar esses produtos, essas sementes de milho, que vieram numa hora fantástica para o produtor, uma demanda muito importante que nós tínhamos, para que você pudesse, então, contribuir com os produtores de leite. Em Santa Rosa, o casal de produtores Roberto e Sônia foi um dos beneficiados. Eles produzem leite e utilizam o milho na silagem para a alimentação animal. Na verdade, a gente até ficou surpresa, né? Porque é uma semente cara que vem sendo distribuída pelo governo e ajudando pequeno produtor a conseguir uma semente de boa qualidade para a produção de foragem. E a vinda dessa semente que nós ganhamos vai ser uma silagem de melhor qualidade, ajudou bastante na produção de leite e vai ter uma silagem de 100% de qualidade. Para nós foi uma grande vantagem, né? Porque essa diferença que eu ia comprar semente de milho, eu posso investir mais na lavoura, comprar fertilizante, mais adubo, que eu vou investir mais na lavoura, né? Fazer uma silagem de melhor qualidade. E isso vai ajudar muito nós, né? Sou o Fernando, da Emater, aqui do município de Criciúmar. Estamos procedendo à entrega de sementes de milho, do projeto de apoio emergencial aos produtores de milho e de leite aqui no município. E nesse momento estamos fazendo a entrega de sementes para o Adilson. Sr. Adilson Zido, é uma boa iniciativa para a bacia leiteira, vindo na boa hora, agora, posteriormente a esse área que nós tivemos. Estou muito contente com uma iniciativa de semente de milho para ajudar o produtor a melhorar a sua agricultura. Todos os beneficiados são assistidos da Emater e terão acompanhamento técnico na implantação das lavouras, onde serão realizados dias de campo, abordando temas relacionados à cultura do milho e à alimentação do rebanho leiteiro em propriedades beneficiadas pelo projeto. Uma camada que acaba promovendo o desenvolvimento na base da cadeia produtiva do leite e atende também o programa Promilho. No momento de pandemia, quer dizer, uma dificuldade, e aí fica o agradecimento aos parceiros, né? E assim nós entendemos, né, que com essa parceria, mais os Coredes, mais a própria Farsul,
enfim, atendendo essa grande demanda e essa, no, ao nosso ver, uma necessidade de disponibilizar aos pequenos agricultores uma semente de milho de qualidade. Esse ano foi muito importante, justamente para que a Emater colocasse em prática todo aquele DNA de estar ao lado da propriedade, junto aos nossos agricultores, junto às famílias do meio rural, ajudando nesse momento difícil. Então, nós tivemos a felicidade de poder contribuir num momento onde nós passamos uma estiagem, estamos numa pandemia e a Emater, em conjunto com a Secretaria e a Singenta, consegue dar a sua parcela de contribuição para que nós pudéssemos contribuir com os produtores de leite no estado do Rio Grande do Sul.